Viralizou um vídeo do apresentador Carlos Alberto de Nóbrega falando que para ser presidente deveria ter um diploma universitário. A fala não chega a ser nova. Muitas pessoas já falaram e vão falar ainda sobre isso. Certamente uma parcela grande de pessoas que assistem este vídeo, inclusive, deve concordar com isso. E claro que a escolha de um presidente é pessoal e você adota os critérios que considera mais importante. No entanto, um diploma universitário não deve nunca ser uma exigência para uma candidatura à presidência ou a qualquer outro cargo político. Primeiro, porque é algo muito amplo, não é mesmo? Uma pessoa só por ter cursado uma faculdade de odonto, nutrição ou de repente algo na área de informática, significa que ela está mais preparada para um cargo político? Será que está mais preparada para esta área do que alguém que de repente fez um curso técnico em administração ou um técnico em recursos humanos? Só que o mais importante é que até os mais politizados desconhecem qual a função exata de um político. Isso porque o papel do político não é fazer contas, nem mesmo elaborar os projetos. Claro que isso é um diferencial, porém as propostas apresentadas, na maioria das vezes, saem de intensos debates dentro dos partidos políticos ou entre os assessores deste deputado, senador ou presidente. Cabe ao presidente identificar quais os problemas da sociedade e, claro, ter o poder de diálogo para que estes projetos sejam aprovados na Câmara. E nessas duas questões, você ter uma experiência acadêmica não necessariamente te fará melhor do que alguém que tem experiência de vida ou até mesmo uma experiência política diretamente. Tem diversas pessoas com amplo conhecimento teórico, mas que desconhece totalmente a realidade da própria região que vive. Por outro lado, tem pessoas que nunca tiveram a chance de colocar os pés em uma universidade, mas que estão há décadas engajadas, gerenciando espaços públicos, oferecendo oficinas, correndo atrás de cestas básicas e outras ajudas para toda uma comunidade. Portanto, não caiam nesse discurso excludente. Quando falam sobre ter diploma, querem restringir ainda mais a chance de um pobre ser representado. Afinal, existem muito mais pobres sem diplomas do que ricos. Para ser presidente do Brasil, precisa ter nacionalidade brasileira, não estar inelegível por algum crime e ser filiado a um partido, além de ter mais de 35 anos. Exatamente como deve ser, e cabe à maioria da população escolher quem melhor te representa.